Salve galerinha, muito bom dia. Hoje é dia 25 de novembro, agora são 12 horas e 6 minutos, né? Meio-dia e 6. Estamos no sentido Curitiba, voltando para casa, aqui no trecho de Ponta Grossa aqui. Acabei de sair do posto Mário Torre Alta aqui em Ponta Grossa. Abasteci ali, ubicado para Paranaguá, mas com aquela parada básica em casa, agendado para amanhã, só não me passaram o horário ainda, mas vamos baixar amanhã no Porto Paranaguá. Fui ajeitar e quase piorou. Baixar amanhã em Paranaguá e isso com a graça do Eterno Criador aí, e de resto é novidade. Um pouquinho longe aqui o celular, deixa eu ajeitar ele melhor. Fica tremendo muito. Fazendo esse vídeo, né? O último vídeo da semana. Encerrar a semana aí. Essa região aqui, né? Muitos não conhecem, aqui é a região de Vila Velha, né? 2 km aí tem a entrada do Parque Estadual de Vila Velha. Parque muito legal para quem gosta de geologia, né? Quem gosta de geologia, é um parque bem bacana para se visitar. Não que só tenha pedra ali, né? Mas o que você vai ver com facilidade ali é isso: formações rochosas ali, né? Esculpidas pelo tempo, pelo vento, pela chuva, né? A erosão, né? Acabou formando umas rochas esculpidas ali, né? Pela natureza, muito bonitas mesmo de se ver. Lógico que também tem a fauna, tem a flora, né? Da região aqui, né? Você vai conseguir constatar com maior facilidade ali, lógico, a flora, né? E a geologia, né? As rochas metamórficas. Tô lembrando o tempo que eu estudava geografia na escola. Aqui 2 km para baixo que tem a entradinha do parque, é muito legal. Quem não conhece, vale a pena. Não é muito longe de Curitiba, né? Aqui do parque até Curitiba dá em torno de 60 km, 70 km mais ou menos. É muito legal mesmo. A estrada é boa, só é pedagiada, mas como diria o gaúcho, trilegal. Está chovendo hoje, mas tem bastante nuvens no céu aí. Tá bem nublado. Mas não é nuvem de chuva não, pelo menos por enquanto não tá formado nuvem de chuva. São nuvens brancas.
Eu coloquei de fundo bem baixinho aí uma música. Essa música que vocês estão ouvindo aí é Jean-Michel Jarre, Equinox 5 ou Equinox 5, né? É só tocada, é só instrumental. Jean-Michel Jarre, ele toca agora faz tempo que eu não vi, mas eu vi um show uma vez dele pela televisão e outros vídeos que ele toca, ele faz esses efeitos de músicas da música com laser. Usa uma luva especial e através do laser ele tira as notas no laser. Bem legal de se ver. Procura no YouTube aí Jean-Michel Jarre em Houston. É bem legal o som. Lógico que ele tem shows em outros lugares, né? Já faz tempo, já essa de Houston é muito antiga mesmo. Muito antiga. Mas é muito legal. Muito bacana mesmo. Pra quem gosta de um tipo de música um pouquinho mais diferente, né? Vou falar assim, né? Mais clássico assim, um pouco mais diferente, né? Mas saindo da rotina dessas músicas que a gente é acostumado a ouvir aí. As músicas dele são muito legais. São só tocadas, ele não canta, mas o som é muito bom. Eu pelo menos gosto. Então ela vai tocar aí a faixa de 2 vezes, porque o vídeo é editado e eu edito ele através da biblioteca. Assim, quando eu estou conversando com vocês com esse tipo de vídeo, com ele editado, diferente daquele que eu ouço no rádio, eu estou falando com vocês sem música, mas a música eu coloco depois. Então vai dar mais ou menos aí 12 minutos e 30 de vídeo pra tocar 2 vezes a música. Beleza? Fazer um videozinho de 12 minutos aí pra 12, 13 minutos pra vocês ouvirem a música aí 2 vezes. Ontem fez 1 ano que eu estou na empresa novamente. 1 ano. Eu já estou na soma total dessa empresa e da outra empresa que eu trabalhei. Na soma total, né? Das 2 vezes que eu trabalhei nessa empresa e na outra empresa lá, eu já estou há 2 anos, mais de 2 anos sem pegar férias. Férias, né? Não folga de você ficar em casa 1 dia, 2 dias, ou tirando aqueles dias da greve lá, né? Férias mesmo, aquela que você está em casa sem preocupação, sem se preocupar com o caminhão na porta de casa ou outras coisas aí. Um dos problemas que eu vejo é que a gente aqui, eu sei que está errado, mas infelizmente às vezes a gente tem que se sujeitar, senão a gente não consegue trabalho ou essas coisas que vocês sabem. Aqui a gente não recebe 13º e nem férias. Mas isso não vem ao caso, né? É um direito da gente. Lógico que se a gente exigir, a gente tem que receber.
Mas isso aí são, como diz outros, são assunto para outra situação aí. No momento temos que trabalhar, né? Isso aí a gente resolve depois. De resto, as coisas vão se resolvendo aos poucos, né? A gente só precisa ter fé e as coisas vão se resolvendo aí, tudo a seu tempo. Beleza, galera? Deixar finalizar sozinho o vídeo aí, sem minha voz aí. Já desejando um final de semana, boa semana, bom final de semana e boa semana, né? Que eu provavelmente vou estar postando esse vídeo só amanhã. Beleza? Se inscreva no canal, dê like, comente. Tudo de bom pra vocês aí. Eterno abençoe a vida de cada um aí.